Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Reverenda religiosa, caríssimos fiéis, podemos assentar um momento. Nessa Santa Missa do segundo domingo, após a festa de Pentecostes, temos o tema da Santa Missa, da Eucaristia. Um homem fez uma grande ceia e convidou a muitos, porém muitos não participaram e não irão participar dessa ceia por um demasiado amor às coisas do mundo, aos prazeres da vida e a certas pessoas que os conduzem ao pecado. Assim vemos nesse Evangelho Nosso Senhor dizer que alguém fez uma grande ceia. Esse alguém é o próprio Deus. Deus preparou uma grande ceia, que é o banquete do seu próprio Filho, que é oferecido em sacrifício e comunhão para todos nós na Santa Missa. O próprio nosso Senhor Jesus Cristo disse que ansiava por este momento em que tudo seria restabelecido, em que o novo sacrifício, a nova aliança seria estabelecida e o céu seria aberto para nós. Podemos dizer que o céu é o banquete eterno com o Pai, é estar em comunhão com Ele, com Pai, Filho e Espírito Santo, com os anjos e santos por todos os séculos. Podemos fazer uma comparação, né, a um banquete, um momento de alegria em que todos estão reunidos. Assim será o céu e assim é a Santa Missa. A Santa Missa deve ser para nós o momento principal de alegria na nossa semana. Eis que vou com os meus irmãos batizados, né, todos unidos no batismo, como uma só família, louvar e adorar e receber no nosso coração a nosso Senhor Jesus Cristo. Então essa deve ser a nossa grande alegria. Porém, assim como na parábola, né, nos tempos atuais, às vezes nas nossas famílias, na nossa cidade, nós vemos muitos batizados que professam a fé, que são convidados a participar do banquete, não virem. Muitos darão desculpas para não participar do culto da Santa Igreja, do culto a nosso Senhor Jesus Cristo. Interessante que nosso Senhor resume os três principais motivos, então, que levam os homens a um afastamento da religião. Poderemos colocar os três principais perigos para a nossa fé. O primeiro deles é esse homem que comprou um terreno, comprou uma quinta, né, comprou um pedaço de terra e pede desculpas, não poderei ir ao banquete. Quantas pessoas que, buscando aos fins de semana um lazer, talvez uma visita ao sítio da família, deixam de lado a religião. Né? Quantas vezes nós ouvimos as pessoas confessarem: padre, eu saí na sexta-feira com minha família e voltei domingo à noite. E todo fim de semana tem sido assim. Então a pessoa nunca está indo na Santa Missa. Sim, o domingo é o dia do descanso, mas antes de tudo é o dia do Senhor. Então devemos colocar Ele em primeiro lugar na nossa vida. Devemos sim descansar, né, repousar, conviver com a família, mas esse convívio não pode estar acima da prática religiosa. Então se eu tenho a possibilidade, se Deus me deu essa graça de poder ir à Santa Missa, que o desejo dos bens terrenos não me atrapalhem, que o lazer não possa ferir a minha religião. Senão será um lazer pecaminoso, ou seja, ilícito. Será algo, né, que eu estou colocando acima de Deus. Então devemos ter um tanto quanto de cuidado para com isso. Que o sábado e o domingo não sejam para nós, né, não caiamos nesse culto ao lazer, ao descanso, ao conforto, esquecemos de que temos que fazer um sacrifício, sobretudo de sair das nossas casas, para participar do banquete pelo qual nós fomos convidados, que é o do sacrifício de Cristo, que permanece por todos os séculos. Interessante nós vermos que o amor às coisas terrenas, o amor aos bens, pode endurecer o coração do homem. Certa vez, conta-se que, né, Santo Antônio buscava fazer algumas coletas para ajudar os pobres. Ele era franciscano, nós estamos nos preparando para a trezena de Santo Antônio.
E havia um homem muito rico que morava num belo castelo, e que toda vez que Santo Antônio passava para pedir algo, o homem dizia: não tenho nada para ti nem para os teus pobres. Sinto muito, né? Eu não tenho nada para ofertar a ti. Tenho muitas riquezas, que são para mim. Para ti, eu não tenho nada. Né? Que os seus pobres trabalhem e ganhem o seu sustento. E assim Santo Antônio não desistia. Né? Buscou até o fim que esse homem pudesse, ele que tinha muitos bens, ajudar, né? Conforme nos diz São Paulo na epístola, né? Fazer a caridade em atos e em verdade, não apenas de boca, não apenas dizer sou caridoso, mas de fato ajudar aqueles que necessitam. É importante sempre lembrar que a Igreja Católica é a maior instituição de caridade do mundo. Muitos irão criticá-la, muitos irão atacá-la, mas contra esse fato não há argumentos. Quem mais se dedica com amor ao próximo é a Santa Igreja, em todo o mundo, em todos os continentes. Assim, então, esse homem veio a morrer. Né? Essa história é famosa. E então, Santo Antônio foi no seu enterro, e antes que o homem fosse sepultado, Santo Antônio, né, parou o enterro e disse: temos um problema, este homem não tem coração. O homem ainda não havia sido aberto, né, o seu corpo. Então todos se perguntavam: mas como assim? O que o padre Antônio, o que o frei Antônio está nos dizendo? Esse homem não pode ser enterrado porque parte dele não está aqui nesse caixão. Esse homem está sem o seu coração. Então todos buscavam saber aonde está o coração desse homem. Santo Antônio então foi ao cofre daquele homem, abriu aquele cofre e lá estava o coração daquele homem terminando de pulsar. Esse milagre é conhecido de todos e converteu a muitos. E nos lembra aquela passagem de Nosso Senhor: aonde está o teu tesouro, aí estará o teu coração. O segundo caso, nós vemos então o primeiro, são as pessoas que se desculpam e colocam como empecilho para ir à Santa Missa o culto, o desejo, né, o conforto dos bens terrenos. O segundo caso, Nosso Senhor diz do homem que comprou 5 juntas de bois e diz: não posso ir porque comprei 5 juntas de boi e vou experimentá-las. Como se uma coisa impedisse a outra, né? Mas Nosso Senhor faz referência aqui, né, dessas 5 juntas aos 10 mandamentos, né, o número 10. Ou seja, as pessoas que por um apego demasiado ao pecado, colocam a religião em segundo plano. O pecado vicia uma vida, às vezes nos pecados da carne. Temos aqui, né, o homem queria experimentar 5 juntas de bois. Nosso Senhor está falando dos pecados da carne. Aqueles que acabam caindo nesses pecados, pouco a pouco vão enfraquecendo na sua fé. Nosso Senhor mesmo diz: não é possível um homem servir a 2 senhores. Ou vai desistir de um e passar a servir a outro, ou vai servir a outro e desistir do primeiro. Assim, não podemos, né, servir a Deus e ao pecado, porque o pecado vai enfraquecer a nossa fé ou vai mudar o nosso modo de acreditar. Né? Quantas pessoas que antes se confessavam por uma vida errônea no pecado vão dizer: agora eu me confesso com Deus, né? Não preciso mais da confissão. Não vou mais à Santa Missa, eu rezo em casa. Deus está em todos os lugares. A pessoa acaba mudando o seu modo de crer por conta da sua vida pecaminosa. E isso sim é um perigo, inclusive para nós. Muitos estavam aqui, algumas pessoas poderiam estar na Santa Igreja e pouco a pouco, pelo seu modo de proceder, perderam a fé ou criaram novos dogmas falsos para justificar a sua vida de pecado. O terceiro tipo de pessoa é aquela que diz: casei-me, por isso não posso ir ao vosso banquete. São as pessoas que, dando demasiada importância a uma pessoa em particular, ou uma ideia, um pensamento, caem numa idolatria. Colocam outra pessoa no lugar de Deus. Nós temos um caso, né, casos muito concretos, quando pessoas, né, quando um homem ou uma mulher largam a sua família por conta, né, de um prazer desordenado, e assim estão perdendo o reino dos céus. Vão buscar, tentar realizar a sua vida com outra pessoa. E isso por conta de um desejo pecaminoso. Então é algo, né, que Nosso Senhor nos adverte, cuidado,
Temos que ter, né, uma vigilância redobrada, porque podemos cair na idolatria de seguir também, às vezes, pessoas, de simpatizar com pessoas que atacam a fé. E pouco a pouco irão modificar os nossos pensamentos. Um alerta para as crianças, né? As crianças que acessam a internet, que às vezes os pais deixam, né, perdidas ali no mundo virtual, muitas vezes estão acessando e consumindo e criando para si ídolos, pessoas, né, influenciadores que estão tirando a fé dos seus filhos. Então, uma atenção redobrada. Quem é este que está ensinando meu filho? Quem é esse que às vezes está atacando a religião e quase todas as vezes com inverdades, com mentiras? A igreja é muito atacada, é muito criticada, e quando nós vamos olhar de perto cada um dos argumentos e das críticas, em grande parte, mentiras, enganos, falsas acusações. Por isso, devemos, né, ter uma vigilância redobrada. Nosso Senhor diz que muitos que são chamados, mas que dizem não, não provarão da sua ceia. Não estarão no banquete eterno junto do Pai. Essa passagem Nosso Senhor fez está em Lucas 14. Interessante que em Lucas 13, ou seja, um capítulo antes desse evangelho, em Lucas 13, 22, no versículo 22, um homem, né, assim narra o evangelho, perguntou ao Nosso Senhor: Senhor, é verdade então que são poucos os que se salvam? E o que que Jesus respondeu? Nosso Senhor inicia a resposta dizendo primeiramente, né, não se preocupe com o número dos salvos, se preocupe com a sua salvação. O que que Nosso Senhor diz? Fazei todo esforço possível para entrar pela porta estreita, porque muitos tentarão entrar e não conseguirão, por conta dos seus pecados, por conta de ter deixado o seu coração se apaixonar ou pelos bens deste mundo, ou pelos prazeres terrenos, ou colocaram outra pessoa no lugar de Deus. Se algumas pessoas podem ter caído nisso, isso serve de alerta para nós. Não pensamos que estejamos salvos. Não há pecado algum que ocorreu no mundo que nós não possamos também nós cometer. Nosso Senhor continua: uma vez que o dono da casa se levantar e fechar a porta, entendemos aqui a ressurreição de Cristo, ou seja, no fim dos tempos, no momento também da nossa morte, vós, do lado de fora, começareis a bater, dizendo: nós comemos e bebemos diante de ti, e tu ensinastes em nossas praças. Ele porém, responderá: não sei de onde sois. Então, muitos, no momento do seu julgamento, dirão: Senhor, eu fui muitas vezes à Santa Missa. Senhor, eu rezei tantos terços. Eu fui uma pessoa devota que busquei, né, viver a religião. Porém, o seu apego ao pecado, um apego que a pessoa vai saber, né, impediu ela de participar do banquete eterno. Um apego, às vezes, aos bens deste mundo, aos prazeres da vida, ou uma pessoa em particular. E Nosso Senhor termina dizendo: afastai-vos de mim, todos vós que praticais a injustiça, ali haverá choro e ranger de dentes. Nosso Senhor conta isso aos fariseus, ou seja, as pessoas, né, os judeus, que se sentiam donos da lei, que modificaram a própria lei para justificar os seus pecados. Para o fariseu, o importante era aparecer como devoto, como religioso, mas o seu coração estava cheio da iniquidade. Iniquidade essa que levou à crucifixão do próprio Filho de Deus. Iniquidade essa que fez com que os homens gritassem Barrabás e não a Nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, caríssimos fiéis, estamos, né, de modo especial, nos preparando para a festa também do Sagrado Coração de Jesus. Isso nos recorda uma aparição de Nosso Senhor a Santa Margarida Maria Alacoque. Dentre tantas que ela teve, certo dia, ela nos seus 17 anos, morando com uma família nobre, né, seu pai havia falecido, sua mãe não conseguiria manter uma família, então ela foi morar, né, com parentes nobres. E ali, ela, uma vez, já tendo aparições de Nosso Senhor já se apresentava a ela como uma filha devota, Nosso Senhor já, né, mostrava sua direção por aquela alma. Ela então, para agradar as pessoas que viviam ali na corte,
foi participar de uma festa. Ali ela se vestiu com toda a vaidade e usou uma máscara, porque nesses banquetes se cometiam inúmeros pecados, e de modo que, para que a pessoa não identificasse quem era, se usava máscaras. Ela então participou daquilo com o coração um tanto quanto, né, devendo a Nosso Senhor. Viu que não estava agradando a Jesus. E então Nosso Senhor aparece para ela, não mais com aquela figura humilde e santa, com aquele coração bondoso, mas todo flagelado. E Nosso Senhor questiona ela: por que quisestes seguir os prazeres do mundo, seguir aos homens e não dar atenção a mim? Eis o que causa o pecado de tantos homens. Então Nosso Senhor, se apresentando todo flagelado, tocou, né, o seu coração. E ela buscou viver uma vida mais devota de Nosso Senhor Jesus Cristo, até que Nosso Senhor vai revelar para ela, né, a aparição do seu sagrado coração e vai dizer, e vai mostrar, apresentando o seu coração a Santa Margarida Maria Lacoque: eis o coração que tanto amou os homens e que não recebe dele senão friezas, esquecimentos e desprezos. As pessoas que, a exemplo dessa parábola, esquecem ou colocam outra coisa no lugar de Deus, fazem com Deus, senão, um desprezo, um esquecimento, né, uma frieza. Que possamos, então, reparar o Sagrado Coração de Jesus nessa semana, se preparando para a festa do Sagrado Coração, que possamos amar Nosso Senhor por aqueles que não o amam. Que possamos buscar participar, participando da Santa Missa, participar um dia do banquete eterno no céu. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sagrado Coração de Jesus, temos confiança em vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.